E aí, galera, começando mais um vídeo alucinante aqui do canal TV Juan. O meu nome é Juan e começando mais um vídeo alucinante para vocês de mais uma notícia exclusiva diretamente lá de Hollywood. Mais um filme clássico está para sair, para ser lançado. Mais uma continuação de um filme clássico que passava na sessão da tarde dos anos 90. Esse filme que é de 1987, O Voo do Navegador. Esse filme clássico vai ter mais uma continuação, vai ter a parte 2 aí. A gente vai ver essas informações exclusivas para vocês desse filme. Do Voo do Navegador 2 de 1987, que tá para sair o filme 2 aí, né? A gente vai ver essas informações desse filme, se vai ser uma continuação do filme, né? Se vai ter alguma, né? Como é que eles vão fazer essa continuação aí? A gente vai ver essas informações exclusivas diretamente para vocês desse filme. E antes de começarmos, que deixe o seu like, que ative o sininho. Se inscreva-se, isso ajuda bastante aqui o canal. Vamos fazer bater essa meta dos 2 milhões de likes e de inscritos. Dependemos muito dessa gentileza para bater essa meta dos 2 milhões de likes e de inscritos. Quanto mais gente se inscreverem, quanto mais gente deixar o seu like, quanto mais like vocês deixarem, melhor aqui para o crescimento do canal, para a gente chegar a um dos primeiros melhores canais aqui da plataforma do YouTube. Chegar a um dos primeiros melhores canais aqui da plataforma. A gente depende dessa gentileza para chegar a um dos primeiros melhores aí, a chegar nesse nível dos primeiros melhores aí. Então a gente depende dessa gentileza de vocês. Quanto mais like vocês deixarem, quanto mais gente se inscreverem, isso vai ajudar bastante o canal. A gente depende dessa gentileza, é de graça, não custa nada, né? É só deixar o seu like, se inscreverem, né? Que isso ajuda bastante o canal. E não se esqueçam de ativar o sininho para o YouTube recomendar os meus vídeos cada vez para mais pessoas. E comentem os meus vídeos, que isso ajuda bastante também aqui o canal, né? E antes de começarmos, que baixe a vinheta. TV Juan. Então vamos lá, então sem enrolação, vamos ver e comentar, vamos ver essas informações exclusivas desse filme do Voo do Navegador, que vai sair 2, que está para sair no ano que vem. Então vamos ver essas informações. Vamos lá então, galera, para essas informações exclusivas para vocês do novo filme clássico do Voo do Navegador 2, que vai ser lançado em 2027. Vamos ver essas informações exclusivas de mais um filme clássico que vai ser lançado, que vai ter mais uma continuação, um filme 2. Então vamos ver essas informações. Aqui temos a atriz, provavelmente, que vai fazer o filme. Ó, O Voo do Navegador ganhará um reboot dirigido por Bryce Dallas Howard, né, que é provavelmente a filha do diretor. Aqui, ó, O Voo do Navegador, filme dos anos 80. De 1980, de ficção científica, ganhará um reboot dirigido e produzido por Bruce Dallas Howard, né, que é a filha do diretor ali de filmes. A releitura da história será protagonizada por uma mulher. No primeiro filme foi protagonizado por um menino, né, que era o menino que era o ator principal. Diferente da versão original, de acordo com THR, o projeto será original da Disney e detalhes adicionais do trama estão em sigilo, né?
O trama, né? O curso do trama tá em sigilo, né? Então vamos ver aqui, ó. O voo do navegador. Ó. Leitura tá. Ó, em 1900 e tal. Não, evitar confusões com você. Ó. De 1900 e alguns anos depois, com o mesmo. O filme de 1986 gira em torno de um menino. Né? Aqui, ó. Na real, tava lendo aqui, né? A releitura da história será protagonizada por uma mulher. Mas no primeiro filme foi protagonizado por um menino. Diferente da versão original, de acordo com o THR, o projeto será original da Disney. Em detalhes adicionais do trama estão em sigilos. Os detalhes adicionais da trama estão em sigilo, quer dizer, da história do filme, né? E estão em sigilo, né? Estão em sigilo. O filme de 1986 gira em torno de um menino de 12 anos que foi abduzido e aparece alguns anos depois com a mesma idade. E sem memórias do que aconteceu durante o período, onde todos começam a estranhar, e assim ele vai em busca de seus pais, né, e o irmão de outro planeta para evitar confusão com seus conhecidos. Ah, não, aquele vai em busca de seus amigos de outro planeta, né, que é a nave, né, o ser da nave, para evitar confusão com seus conhecidos, né? Anteriormente, a Disney tentou fazer uma outra versão do filme, porém perdeu os direitos para a Lionsgate em 2010, né? O projeto ainda não possui uma previsão de lançamento, né? Que fala que o projeto ainda não foi não possui uma previsão de lançamento. Mas está para 2027, né, o filme, né, que está para ser lançado, né? Os comentários, não, deixa eu ver aqui, alguma coisa aqui, não, que já não tem mais nada. Vamos voltar aqui, ó. Para essa informação. Aqui, ó. No Hollywood Forever, aqui tem essa notícia, né, exclusiva do dia 1º de 2024, né? Ontem foi dia 31, né? Dia 30, né? Dia 30 de 2024. Então vamos essa notícia, mas aqui temos mais uma notícia aqui, ó. HFTV News: o voo do navegador de Bruce Dallas Howard vai dirigir um reboot do Icing Fim dos anos de 1980. Uma nova versão do voo do navegador promete ser protagonista feminina para a história. Hollywood Forever publica em 16/9 de 2021, atualizando em 11/10/2022. Né, está sendo atualizado as informações. Né, e aqui, ó, vai ver. Vai ver aqui, ó. O voo do navegador de Bruce Dallas Howard vai dirigir um reboot do Sci-Fi dos anos de 1980. O voo do navegador, filme Sci-Fi de 1986, vai ganhar um reboot que já está em desenvolvimento pelos estúdios da Disney. Segundo informações da Line, a atriz, cineasta, produtora Bryson
Dallas Howard, que é essa daqui, né? Provavelmente deve ser essa atriz aqui, né? Ela fez outro filme aqui também. Se não me engano, acho que foi o Exterminador do Futuro, o 4, né? Com o Christian Bale lá, que ele era o filho da mulher que ele estava protegendo lá, né? Então aqui, ó, vou do navegador, né, pela atriz, cineasta e produtora Bryson Dallas Howard, foi afirmada na direção e produção do projeto, ainda sem data de estreia. Ainda de acordo com o site, o remake será original da Disney. Em detalhes adicionais da trama estão em sigilo. Então aqui, ó, os detalhes adicionais da trama estão em sigilo, né? Não, até tá em sigilo. Né? E aqui, ó. Aqui temos uma continuação. Eu tô vendo aqui, ó. Aqui já não sei o que, Brumbum. Conhecido para sua trilogia do Jurassic World, né? O mundo dos dinossauros, reino ameaçado e domínio. Entre 2015 e 2022, Bruce Racing. É Bruce em Dallas Howard vai comentar o projeto que busca trazer o protagonista feminina para a história. Diferente do longo original, estrelado por Joel Kramer, no papel de David Friedman, né, que é no primeiro filme foi o menino, né, que interpretou esse David aqui, né, que era o menino que foi sequestrado pela nave lá. E no filme, lançado nos anos de 1980, acompanhamos um garoto que viaja para o futuro e vive uma aventura em uma nave alienígena. No elenco também estava Sarah Jessica Parker e Paul Rubens e Veronica Cat Winding. Quem dirigiu foi Randall Glazer de Crazy de 1978 e Lagoa Azul de 1980, né? aqui ó, abre parênteses. Em uma noite, um garoto da Flórida dos Estados Unidos é sequestrado por uma alienígena e embarca em uma viagem intergaláctica em uma nave espacial. Só que quando ele volta para a Terra 6 anos depois, todos estranho porque ele continua o mesmo e não envelheceu um dia sequer. Ele vai buscar então a ajuda dos seus amigos de um outro planeta para que ele volte ao tempo correto antes que essa confusão cause reais problemas. Ainda mais a família dele também, Helena, com os pais dele. Além da carreira como atriz, Bryce já havia dirigido 2 episódios da série The Mandalorian. No projeto inédito do Voo do Navegador, John West e Justin Springer acompanham na parte da produção, né? Então temos aqui esse John West e Justin Springer acompanhando na parte da produção do filme, né? Do Voo do Navegador 2, que vai ser lançado. Né? Esse filme aqui, ó, essa atriz aqui é a diretora que vai fazer o filme e ter uma protagonista mulher, né? No filme. Vamos ver aqui outras informações. Aqui, ó. Esse projeto do Voo do Navegador. Aqui, vamos ver aqui.
outra informação e vou ver quem se esse pipoco aqui. Algumas informações do filme exclusivo, né, que eu não sabia também, tô só agora desse anúncio aqui, ó, da Howard dirigir um remake do Voo do Nado, né, tá confirmado que vai rolar um filme do Voo do Navegador. Isso vai ser alucinante, galera. Vocês não têm noção. A Bruce Dallas vai dirigir um remake do Voo do Navegador. A Disney está desenvolvendo um reboot de aventura Ice Juvenil. O Voo do Navegador, de 1986. O filme original seguia um menino que viajava há 8 anos para o futuro numa nave alienígena. Então, esse filme vai ser alucinante. Esse filme aqui, galera, puta, alucinante esse filme aqui, né, numa nave alienígena. Aqui tá a foto do menino, né, do filme. Agora vai ser interpretado por uma menina, né, nesse reboot desse filme. A Disney está desenvolvendo um reboot da aventura Ice Juvenil, o Voo Navegador, de 1986. Então vai rolar esse filme. Esse filme vai rolar o final. Aqui, vamos ver aqui, ó, o filme. O final. Aqui, ó, o filme original seria um menino que viajava 8 anos para o futuro, uma nave inteligente piadista da Max, que era a inteligência artificial da nave, né, chamada Max. A nova versão terá um protagonista feminina, uma mulher, né, e será produzido e dirigido por Bryce Dallas Howard, a filha do diretor Ron Howard, e estrela da franquia Jurassic Park, que mostrou seu talento como diretora em dois melhores episódios da série. The Mandalorian da Disney. The Mandalorian da Disney, né? Tá falando da Disney. Mandalorian da Disney. O roteiro está a cargo de Brad Capelard. O Touro Ferdinando, né, que dublou o Touro Ferdinando, né, e Joey Anderson, né, Jordan de Lucifer, né. Então tá a cargo, né, o roteiro está a cargo desses dois escritores aqui, né, provavelmente aqui, né, do Brad Capella, que dublou o Touro Ferdinando, e Joey Anderson, de show de Luna, né, que é o de Cabre lá, né, e de Lúcio, a cargo desses dois escritores aqui, né. Agora aqui, ó, uma das melhores ficções científicas para criança que surgiram nos anos de 1980, no de ET, de 1982. O longo original tinha direção de Randall Glazer, que também dirigiu o sucesso de Crazy e Lago Azul, né, que é uma franquia irada, tem o primeiro e segundo filme, né, que é um clássico também, que passava direto na sessão da tarde. Destacava em seu elenco o menino Jory Kramer, que é o Max, né, o Max não, o menino lá, né, o Joey Kramer, que nunca mais fez nada de relevante depois desse filme. Paul Rubens, o Wayne Herman, com a voz de Max, né, que é o ator que fez a voz do Max, e Clint Deyoun, das Jovens Bruxas, e Veronica Catwing, e Alia, que é aquela provavelmente a atriz do Alia, né, e Howard Roserman,
uma turma de uma turma genial, né? E aí então, adolescente Sarah Jessica Parker de Sex and the City, né? Provavelmente que são, acho que os atores, o elenco, aqui são os elencos que vão participar da produção do filme do Voo do Navegador 2, né? A gente vai ver. Então vai ser muito irado. Vamos ver se tem mais informações aqui do Voo do Navegador. Não, também tem que não, que tem que é um trailer. Do Voo do Navegador. Mais um trailer ali. Então, o importante é que as informações. Vamos ver aqui as informações do Voo do Navegador. Vamos ter mais alguma informação aqui. A gente consegue pegar mais alguma outra informação aqui do voo do navegador. Aqui, vamos ver. Vamos pegar outras informações aqui do navegador. Aqui nesse reboot, que vai ser lançado em 2027. Vamos ver em 2027 o reboot. Filme clássico dos anos de 1986. Né, do voo do navegador. Vamos ver aqui mais uma. Mais uma informação. Deixa eu ver aqui, exclusivo. Aqui temos a foto do menino do filme do voo do navegador. Disney está trabalhando em um reboot do voo do navegador. Né, isso vai ser alucinante, galera. Vai ser muito alucinante. Aqui, ó. Vamos ver as informações aqui. A Disney está revivendo o filme infantil dos anos 80, O Voo do Navegador, The Flight of the Navigators, para a Disney, né? De acordo com Deadline, a Bryce Dallas Howard, que é a atriz que fez os filmes ali do Jurassic Park, deve dirigir e produzir um filme que será centrado em uma jovem que viaja para o futuro próximo após um sequestro alienígena. Então tem que se reconectar com uma família e acreditava que ela havia partido para sempre. Então tem que se reconectar após um sequestro alienígena. Então tem que se reconectar com uma família que acreditava que ela havia partido para sempre, né? O filme original foi estrelado por Joey Kramer, Sarah Jessica Parker e Veronica Gerwig, bem como a voz de Paul Rubens como Max, uma nave alienígena perspicaz. Espicais, né? E Howard já tem um relacionamento com a Disney, tendo dirigido alguns episódios de spin-off de Star Wars: The Mandalorian, e ela também dirigirá um episódio de Book of the Boba Fett, um spin-off de Mandalorian. Essa diretora, que é a atriz diretora, vai também dirigir, né, os episódios de Star Wars, The Mandalorian, e ela também dirigirá também os episódios de Book of the Boba Fett e um spin-off também do Mandalorian. Ela tem um currículo extenso aqui, né? Dá para ver que essa diretora aí tem um currículo extenso aqui. O filme original é mais lembrado por seus efeitos visuais notáveis e recebeu críticas sólidas, mas foi apenas um sucesso modesto comercialmente, ganhando pouco mais que o dobro de seu orçamento de 9 milhões em 1986. Em 2009, foi divulgado a primeira notícia de que a Disney estava preparando um remake do filme do escritor Brad Capelland. Em 2012, a Disney trouxe o diretor Colin Trevorrow para dirigir o roteiro de Carpenter. Após o reescrita,
do escritor e produtor Derek Corno. Essa versão fracassou em 2017. Aí se iniciou outra tentativa, dessa vez com Shuren de Lucifer e Joey Anderson, escrevendo outros potenciais participantes do projeto, incluindo Neil Blomkamp e Jim Henson e Company, e Western Studios e Lyle Bates. São os estúdios que estão incluídos para produzir o filme do Voo do Navegador 2, né? Esses são os estúdios que estão envolvidos para a produção do filme. Aqui temos a percepção da crítica. Confira os que os críticos comentaram sobre o Voo do Navegador. O Voo do Navegador não ganhará um lugar entre os clássicos da Disney, mas é um filme de ficção científica perfeitamente divertido, que faz um trabalho digno de crédito com o velho tema humano alienígena. Lynn Siegel, Associated Press. Quando o filme muda para o modo de ação em sua segunda metade, o disco voador retorna para ajudar no resgate de David. Torna-se bastante brilhante e animado. David Cates, Chicago Tributo. É o tributo. Se há algo mais, abre parênteses, se há algo mais do que algo emprestado de Spielberg, o filme de Glazer é um entretenimento amigável e pouco exigente, que diz as coisas certas, embora sem grande originalidade. Fecho aparente. Demos Rain, Philadelphia, Inquirer. Né? Aqui, ó, abre parênteses, não há como confundir o Voo do Navegador com uma imagem infantil de primeira classe, como, digamos, o Corsão Negro. Mas o Voo do Navegador é um filme divertido que incentiva as crianças a usar a cabeça. J. Bowen, Orlando, Sentinel. Então aqui temos as informações que vai rolar um filme do Voo do Navegador. Já temos o diretor, temos os estúdios que estão para produzir o filme. Aqui ele está para ser lançado em 2027, né? Então, vendo aqui essas informações exclusivas do filme do Voo do Navegador, que é um clássico dos anos 80, né, galera? Vocês verem um clássico alucinante dos anos 80, né? Curti aí, né? Que curtia esse filme clássico aí, né, daquela época lá que passava na sessão da tarde, né, não tem como esquecer esse clássico alucinante. Para mim é um dos melhores filmes que eu já vi na minha vida. Então vamos voltar aqui para a tela grande. Então é isso aí, galera, espero que tenha gostado desse vídeo alucinante aqui do filme do Voo do Navegador 2, que vai ser lançado em 2027. Né, um novo rebook desse filme clássico que passava em 1987, que foi lançado em 1987, 86, né, na real, né. Então ele vai rolar, tá confirmadíssimo que vai rolar esse filme do Voo do Navegador, né. Eles já estão ali, já tem todos os estúdios para começarem a produzir o filme. Já tem os diretores, os escritores ali também para produzir todo o filme. Então vai ter ali um filme, né, a diretora também ali, que é a filha do diretor de filmes lá também de Hollywood, né, e aquela atriz que fez vários filmes do Jurassic Park ali, no Jurassic World ali. Então vai estar confirmadíssimo esse filme do Voo do Navegador 2, que vai ser uma loucura, né. A gente já fica numa expectativa alucinante para ver esse filme, né. Eu curti bastante, curto até hoje esse clássico, que eu tenho até na minha pasta de filmes aqui. Então, né, até hoje eu curto esse filme, que é um filme clássico,
né, do mundo todo, né, que não tem quem não gosta desse filme, ainda mais, né, vendo um reboot desse filme, agora o 2, que vai ser a atriz principal vai ser uma menina. Não vai ser um menino, vai ser uma menina, né? Porque no primeiro foi um menino e agora vai ser uma menina, então vai ser mais alucinante ainda. Então ficamos naquela curiosidade para saber como é que vai ser o enredo do filme, o andamento, a história do filme, né? Então espero que tenha gostado desse filme, dessas informações, né? Desse filme do Voo do Navegador 2. Espero que tenha gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, de ativar o sininho, de se inscreverem. Isso ajuda muito aqui o canal. Vamos fazer bater essa meta dos 2 milhões de likes e de inscritos. Dependemos muito da gentileza de vocês, né, para bater essa meta dos 2 milhões de likes e de inscritos. Quanto mais like vocês deixarem, melhor aqui para o canal, maior para o crescimento do canal, a plataforma chegar a um dos primeiros. Da plataforma aqui do YouTube, né? Quanto mais gente se inscreverem também, isso ajuda muito aqui também. Vamos se inscrever, quanto mais gente se inscrever e ser membro aqui do canal, isso vai ajudar muito. Vamos se inscreverem aí, quanto mais gente se inscrever, quanto mais gente deixar cada vez mais likes, isso ajuda aqui bastante o canal. Vamos encher de likes. Quanto mais vocês atolarem de like, melhor aqui para o crescimento do canal. Não se esqueçam de fazer isso. E não se esqueçam também de ativar o sininho para o YouTube recomendar os meus vídeos cada vez para mais pessoas. E comentem meus vídeos também, que isso, com comentários úteis, que isso ajuda bastante, né? E antes de começarmos, espero, né, espero que tenha gostado dessas informações desse filme alucinante, clássico de 1986, que vai ter um reboot aí do segundo filme, né, do Voo do Navegador 2, né? Espero que tenha gostado dessas informações alucinantes, exclusiva para vocês, desse filme alucinante, desse clássico, que vai rolar um filme 2 do Voo do Navegador. Então espero que tenha gostado e até o próximo vídeo. Estamos juntos e valeu.